Sabe, rapaziada, sabe quando tem uma situação que você acha que vai dar chabu? Aí você tem diferentes níveis de mostrar que você tá preocupado com essa situação, né? Você pode dizer, complicou. Ou você pode dizer, ixi, agora lascou de vez. Ou você pode dizer, né, que é a que eu quero usar para esse momento. Agora eu quero ver essa brincadeira. Que a gente tá falando já há um bom tempo do problema que a gente tem com o nosso elenco. Em algumas posições falta um tiquinho assim de qualidade, em outras falta realmente opções mesmo, falta mais jogadores, falta encher um pouco mais esse elenco. E agora que as competições estão se encavalando, isso está acontecendo, né? Aquele problema que a gente já vinha discutindo de forma até chata, uma série de lives e vídeos atrás, está acontecendo. Porque vamos lá, vamos atualizar o boletim médico do Palmeiras. O zagueiro Luan tá em recondicionamento físico. Ainda não pode jogar. Tá atuando com bola. Tá próximo da volta, mas ainda não pode atuar. O Veron também. O Veron teve lá uma lesão baixa. Então ele tá fazendo um recondicionamento físico também. Tá começando já a treinar, já com bola, fazer um trabalho mais específico para voltar. Mas ainda não pode atuar. Então são dois fora que estão próximos da volta. O Wesley foi diagnosticado com Covid. Então, obviamente, ele vai ser desfalque. E o Piquerez, que saiu machucado do jogo contra o Fluminense, teve um problema na coxa direita e vai desfalcar o Palmeiras por mais jogos. Sabe o que isso quer dizer? No caso do Piquerez, é que o Jorge vai jogar, né? Agora Deus nos proteja, né? Sempre gostei muito do futebol do Jorge, sempre achei um baita jogador. Em algum momento no Palmeiras ele parecia, né, que estava melhorando, mas não sei, bicho. Tô com medo, tô cabreiro e a atuação dele ontem dá para colocar a derrotinha na conta dele sim, porque se ele dá um carrinho ali, mesmo que ele arranque a perna do jogador, o gol do Fluminense não teria saído, né? Então foi ele que vacilou. Inclusive, eu vi lá com o meu amigo Fala Porco, né, o Alan, no Instagram dele, ele postou uma foto, repostou uma foto lá do Abel tendo uma conversa particular com o Jorge, né? Deve estar preparando o Jorge aí para essa sequência de jogos que ele vai ter. Deus nos proteja. No mais, sabe quantos jogadores de linha o Palmeiras tem à sua disposição no elenco principal? 16. 16 jogadores, rapaziada. É isso mesmo. A nossa sorte, eu não sei se é sorte também, né, porque depois se der merda, pode ser que lembre desse vídeo, é que a gente vai enfrentar a Juazeirense, que é um time, teoricamente, mais fraco. É um time que, teoricamente, o Palmeiras tem a obrigação de passar. É um time que o Palmeiras, né, já tem uma certa vantagem, pelo menos de um gol. Esperamos que não aconteça a palmeirada nesse jogo, né? Então é um jogo mais tranquilo, né? E aí, quem sabe o Vanderlan não pode figurar pelo menos entre os reservas. Acho muito difícil que ele já saia jogando, mas pelo fato aí também do Verón e do Wesley estarem fora e ser um jogo mais fraco também, eu espero muito que jogue Giovani e não o Breno Lopes, apesar de eu achar que vai ser o Breno Lopes. Eu gostaria muito, a torcida já vem pedindo uma oportunidade pro Giovani há muito tempo. Eu entendo que existe uma hierarquia dentro do elenco e tudo mais, mas eu espero que o Giovani possa jogar, até porque no sábado a gente já enfrenta o Bragantino, e aí vai ter que avaliar de novo a situação do elenco, a situação desses outros jogadores e quem vai estar à disposição, né? E aí, contra o Bragantino, que é um jogo mais difícil, você pode colocar os jogadores mais experientes que teoricamente vão te dar um retorno melhor. Mas o que eu quero falar com esse vídeo é justamente o planejamento da nossa diretoria, né? Mas a cada entrevista que o Presuntinho, que o Cícero, que a Leila, e que o Presuntinho nem fala, não fala, né? Mas a cada entrevista dos nossos gestores, dos nossos diretores, da nossa presidente e tudo mais, parece que tá tudo bem, parece que tá tudo uma maravilha. É, Palmeiras dentro de campo, eu não tenho muitas preocupações, a não ser com o Campeonato Brasileiro, que a gente está realmente patinando demais, vai ficar complicado de brigar lá em cima. Agora, dentro da Libertadores e da Copa do Brasil, nesse momento eu acho que tá tudo sob controle. Palmeiras está fazendo aí, está conquistando seus resultados, as coisas estão acontecendo, né? Até esse momento da temporada as coisas estão acontecendo. Mas faltou planejamento, essa é mais uma prova de que faltou planejamento. E aí a gente tem agora chegar a essa condição de 16 jogadores. Eu espero muito que o coração desses profissionais aí, né, que estão no alto escalão do Palmeiras, seja tocado e que eles tragam jogadores aí para o meio do ano, porque o nosso elenco está muito curto, porque precisa. E agora a gente está comentando um jogo contra a Juazeirense. Agora, você imagina ter uma série de desfalques num jogo importantíssimo contra um Atlético,
num jogo importantíssimo que pode ser de umas quartas, de uma semifinal de Libertadores. Imagina, né? Você pega um elenco curto do jeito que é o do Palmeiras, machucou dois, três ali, já é um rombo, né? Então, agora eu quero ver como vai ficar essa brincadeira, né? Lembrando que hoje à noite tem live, a gente vai discutir sobre isso, sobre uma série de outros assuntos, falar também sobre o jogo passado aí contra o Fluminense. Aí é isso. A gente espera vocês à noite, às 9 horas, horário de sempre, nesse mesmo canal. Tamo junto, um abraço e valeu!